Olá, estudantes da primeira série. Nesse vídeo, nós vamos falar sobre radiação e câncer. O que é o DNA, você se lembra? O DNA, ele carrega as informações genéticas daquele indivíduo, né? Ele carrega toda a informação genética. Nosso código genético, ele vem dos nossos pais. E o nosso DNA, ele vai dizer quem nós somos. Ele tem todas as nossas informações de quem nós somos. Pode ser que ocorra uma mutação e gerar novas características. Então, olha, lá no nosso DNA, nós temos a sequência dos nossos genes. E esses, às vezes, essa sequência pode ser alterada. Se altera a sequência, altera o produto final. Então, pode ocorrer mutações. Nosso corpo, ele vai produzir mecanismos, vai ter mecanismos de reparo. Então, houve uma mutação, mas o nosso corpo consegue controlar. Mas quando ele não consegue controlar, pode gerar algumas novas características. Então, as sequências do DNA, elas vão ser transcritas em RNA. Então, o nosso DNA, a informação fica guardada dentro do núcleo. Quando eu quero produzir determinada característica, eu faço uma cópia, que é o RNA mensageiro. Essa cópia sai do núcleo da célula, vai lá no ribossomo e produz aquela proteína. Essa cópia tem que ser sempre igual ao que está lá no DNA. Se ocorre uma mutação ali, o produto final, né, aquela cópia vai ser diferente, né? E essas são os genes. Então, são esses genes ou a mutação que está nele que é estudado na oncologia. Eles são chamados de marcadores moleculares, ou seja, existem no nosso DNA, existem locais onde ocorrem essas mutações com frequência. Então, se a gente sabe quais são esses locais, então os oncologistas vão estudar esses marcadores para entender como que essa mutação ocorre, o que que ocorre ali nele, né? Então, eles vão estudar bastante essa marca molecular. Então, a mutação, ela pode ser erros durante esse processo biológico, né, na replicação do DNA. Então, quando a nossa célula vai se dividir em duas, as duas células que surgiram, elas têm que ter o DNA completo. Então, na hora de copiar esse DNA, pode ocorrer mutações e aí vai formar células com DNAs diferentes. Se o nosso corpo não conseguiu controlar essa mutação, ela pode gerar novas características, gerando câncer, por exemplo. Então, pode dar danos no nosso DNA. Fumaça de cigarro pode alterar o DNA. Radiação solar pode alterar o DNA das células. Então, olha, as mutações podem ser numa sequência de bases, pode ser numa base, pode retirar, pode inserir novas informações, pode duplicar, né? Então, essa sequência dessas bases nitrogenadas. Então, o que que é radiação? É uma energia. Então, radiação é energia. Então, ela vem de onde? Ou ela vem do espaço. Então, o espaço tem substâncias radioativas. Geralmente, elas são controladas pela nossa atmosfera. A nossa atmosfera acaba evitando que essas radiações cheguem para nós, mas algumas ainda conseguem ultrapassar essa atmosfera. E existem as radiações que vêm da própria Terra. Essas radiações o nosso corpo consegue controlar. Se elas dão mutações, o nosso corpo consegue ainda controlar. Elas têm os mecanismos de reparo, né? E elas podem, as radiações, elas são classificadas como não evitáveis quando ela vem da Terra, do universo, ou evitáveis quando é causada através de um aparelho, alguma coisa que é radioativo. O que que é o câncer? Quando o DNA, quando essa radiação entra lá no nosso DNA e ele sofre mutações, essa célula perde o mecanismo de controle dela e ela passa a se multiplicar desenfreadamente. Nisso que ela começa a se multiplicar, ela vai formando uma massa, por exemplo, né? E ela vai, e é ali que vai, o câncer vai se desenvolver. Ela pode ser benéfica quando essa massa não consegue ser controlada, ou então ela pode se espalhar. Uma célula dessa que está descontrolada escapa, cai no sistema circulatório e espalha por todo o corpo, né? Então é assim que se desenvolve o câncer. E existem esses marcadores onde pode ocorrer as mutações e gerar o câncer. Um deles é o proto-oncogênese. Eles comandam a divisão celular. Então, eles sabem, quando ocorre uma mutação ali, ocorre uma multiplicação exagerada, né, das células, e ela vai sofrer a mutação, não tendo mais o controle das divisões celulares. Pode ser em genes supressores, eles vão regular a multiplicação celular, e se forem mutados, ela perde esse controle. Olha, ela sabe exatamente quando se multiplicar.
Mas se ela perde, se ela tem uma mutação nos genes supressores, ela perde esse controle e pode dar início a um câncer. E existe também os genes de reparo. Como eu falei, nosso corpo vai reparando os erros. Mas se a mutação ocorrer nesses genes de reparo, ele não consegue mais reparar os erros, né? E pode também desenvolver o câncer. Então, nesse vídeo, nós falamos sobre câncer e radiação. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!